Olá, Nelson Faria aqui. Você está prestes a assistir a uma live que eu fiz no Instagram. Mas antes disso, eu quero te dar uma dica. Eu tenho um canal no Telegram onde eu posto quase que diariamente dicas, textos, vídeos, áudios, várias coisas que eu acho interessantes no campo da música. Mas você deve estar perguntando, mas Nelson, o que é Telegram? Telegram é como se fosse um WhatsApp, só que melhor, com mais funcionalidades. E por que eu faço isso? É porque neste canal de Telegram é muito fácil de eu me comunicar com vocês. Às vezes eu estou na rua, tenho um insight, tenho uma ideia, pego meu celular, digito ali um texto, deixo uma mensagem de áudio, compartilho algum vídeo que eu acho interessante. E para você participar desse canal é muito simples. Basta você clicar no link que tem aqui na descrição, seguir os passos e automaticamente você já vai ser incluído nesse canal, tá bom? A gente se vê lá. Agora segue para assistir o vídeo, a live que a gente fez no Instagram. Acho que você vai gostar. Abraço. Quem não conhece o sistema dessa live, você tem que perguntar, pedir para entrar aqui. Então o Renan já pediu, vou atender o Renan. Fala, Renan. Tudo bom, cara? Tudo bom, Nelson. Beleza. Você fala de onde, Renan? Falo de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Beleza. E aí, o que, que você manda? Nelson, é mais uma reflexão e ver o que tu me indica, assim, na questão de, por exemplo, parece que na hora de improvisar, eu tenho uma chavezinha assim. Ah, vou pensar a minha o meu desesperado. Vou pensar o que eu sei de teoria. Daí eu penso ali, sei que no sol eu vou alterar tudo, vou botar a nona mental. Mas às vezes eu me deixo levar e vou só pelo que está na minha cabeça e o que eu estou cantando, assim. Parece que soa mais melódico quando eu me deixo levar, assim. Muito melhor, não tem nem comparação. Pois é. Deixa eu falar uma coisa, desculpa. É assim que se toca, você sabe, né? A gente não toca pensando nas coisas, pô. Nelson, mas a minha cabeça não consegue imaginar as nonas aumentadas. Então é isso que você está precisando estudar. Porque quando você consegue imaginar o som da nona aumentada sem precisar de racionalizar sobre ela, aí você está juntando as coisas. O que você sabe com o que você quer tocar. Porque na prática a gente toca assim, a gente não toca pensando, vou tocar a escala tal. Porra, não é assim. Você toca, né? E simplesmente toca. Agora, quando você tem... É a mesma coisa de vocabulário, cara. Pensa assim, se você é um cara que lê muito, né? Você automaticamente, o teu vocabulário vai aumentar. Você vai começar a falar palavras que você não... Você vai ter recurso de palavras que talvez você não tinha antes. Faltava aquilo no seu vocabulário, né? Mas você, antes de ter o vocabulário, você não fica pensando, não, peraí, vou falar, então agora eu vou pegar um dicionário e ver uma melhor palavra para essa hora. Não, não é assim. Você fala de acordo com o vocabulário que você tem. Ponto final. Se você consegue absorver um vocabulário maior, o vocabulário que você vai ter é maior e, naturalmente, você vai tocar as nonas aumentadas e todas elas, as alterações que você falou aí, mas naturalmente vai fazer parte do teu vocabulário. Não é uma coisa que você vai ter que parar para pensar para fazer. Né? Você já ouve a nona aumentada, já sabe qual é o efeito que ela vai dar e já toca. É uma coisa automática, você não está pensando nela mais. Você simplesmente vai executar. Então a forma de tocar é essa. Né? Se você ficar pensando no que vai fazer, sempre vai soar artificial, sempre vai soar estranho. Não tem como. Agora, o que você tem que fazer é aumentar, expandir a tua capacidade, o teu entendimento musical, para que quando você se expresse com mais... você se expresse com mais... possibilidades. Palavras? Com mais palavras, com maior vocabulário. Exatamente isso. Sim. Eu tenho notado assim, porque eu acabo querendo falar, às vezes, alguma coisa. Eu vi, por exemplo, vocês estavam falando antes sobre tríades, né? Uhum. Quando eu tenho um pensamento triádico, o meu improviso já soa diferente, já. Uhum. Eu sinto que ele soa diferente, mas não é isso que eu quero. Eu quero que eu use isso, não que... Tipo, usa isso como uma ferramenta. Não que eu seja um guitarrista que pensa triadicamente, sabe? Claro, lógico. Esse é o objetivo. É aí que a gente quer chegar. Entendeu?
É aí que a gente quer chegar. Você não quer ficar pensando nas coisas. Você quer simplesmente tocar. E é assim que a gente faz, né? A gente estuda, estuda, estuda para poder, né, ampliando a nossa capacidade, o nosso repertório de ideias. E na hora de tocar, a gente esquece tudo que estudou e toca. E as coisas vão sair naturalmente. Não é que você vai esquecer e vai parar de usar as coisas. Você vai esquecer porque você vai parar de raciocinar sobre elas. É exatamente igual a falar. Quando a gente fala, você tem um filho. Você viu o vocabulário dele, filho novinho, né? Você viu o vocabulário dele crescendo. Quando ele aprendeu uma palavra nova, duas palavras novas, né? Três, de repente, sim, ele vai e fala uma palavra que você fala, pô, de onde esse cara aprendeu isso? Eu tenho uma neta que... É imitação, né? É, eu tenho uma neta que tem 2 anos e pouquinho. E ela tá falando muito, tá falando bastante, sabe? Aí eu só falo com ela assim pelo WhatsApp e tal, porque o negócio da pandemia, né? Aí outro dia eu tava conversando com ela e eu tava com o cabelo molhado, que o resto de cabelo que eu tava molhado. Aí ela falou assim, você tá com o cabelo molhado? Eu falei, é, porque eu acabei de tomar banho. Ela falou assim, você não tem secador? Eu nem sabia que ela sabia da existência da palavra secador. Pô! E a relação que ela fez, né? Não. A relação que ela já fez de saber que o que, seca, que usa para secar o... Você é, às vezes eu me surpreendo com esse aqui também. Exatamente. Mas por que ela falou isso? Porque a mãe dela, todo dia depois do banho, seca o cabelo dela com o secador. Então ela já sabe que tem um secador, uhum, para secar o cabelo. Então isso já faz parte do vocabulário dela naturalmente. Né? Claro, faz uma parte... conexão. É, de nada, de nada. Bom, eu vou... Vai acalmar a fera aí, vai acalmar a fera. Eu vou acalmar a fera aqui e obrigado, Nelson, pela... Vou me concentrar mais em intervalos por intervalos para botar no meu vocabulário interno. Porque quando eu tenho que pensar assim, ah, eu quero soar alterado, eu sei soar alterado, mas parece que eu estou sendo assim, ó, ah, agora eu vou falar uma palavra sofisticada. Ah, eu falo, falo uma coisa aqui, sei lá. É, vamos supor que eu tenho isso aqui, ó. Por exemplo, se eu subir assim, canta a nona aumentada. Ela tá aí? Ela tá aí? Não. Não? Ah, tá. Então eu já não sei, porque eu seria... Bah. Não, não sabe. Conseguiria. Não sei. Essa aqui, ó. Pá! Pá! É essa aí. Essa nota aqui, ó. É, ah, sim. Então, quando você tem ela na cabeça, você tem o som dela na cabeça, você vai usar naturalmente. Fez um acorde. Pé. Pedro. Pé. Desculpa. Pedro. Pedro. Pé. Pedro. Pé. Pedro. Pé. Eu já sei o som que eu quero. Pedro. Pé. Sim. Onde eu tô? Dó, né? Peraí, só um jeito. Eu tô em dó, né? Peraí. Tô em dó. Peraí, só um jeito. Isso, é. Tô resolvendo pra falar maior. É. Então eu faço... É, o teu moleque. Sim, não, e daí tu tendo ela de... dentro. Ah, eu. Ele. Enfim, mas ele. Eu. Tendo ela na cabeça, eu já tinha pensado nisso, mas eu não sabia. O processo é esse mesmo, né? Vim internalizando aos poucos. Vai encontrar nas melodias, pelo dia que pode a gente te ajudar. Eu acabei de cantar a escala alterada. Quem me ajuda bastante, quem me ajuda? Ah, o tema que me ajuda bastante é a Blue and Green. Que ele vai tudo nas... Começa, né? Começa na 11ª aumentada, né? A música tá aqui, ó. O acorde é esse, né? E a melodia? Quarta aumentada. Uhum. Aí a nona aumentada. Só um parênteses,
Esse acorde aí, ele é só um parênteses, esse acorde aí ele é um sol menor, né? É, mas galera faz si bemol, mas o baixista tá em sol ali. É, o Bill Evans tá em si aí, mas o baixista tá em sol, né? É, na verdade, é um sol menor e a melodia tá na sexta, o que dá a mesma sensação, né? Se você faz um sol menor... ou você faz um si bemol. Agora, eu já ouvi essa música tanto tocada assim, ó. Quanto tocada assim. Então... pode ser qualquer um dos dois, pode ser sol menor, pode ser... é, pode ser qualquer um. Eu tô dizendo pela gravação do Kind of Blue ali. Mas, claro, o próprio Bill Evans toca de vários jeitos, né? Mas, enfim, Nelson, obrigado aí, mais uma vez. Prazer. E é isso aí, prazer é meu, já passei por aqui algumas vezes, já. É, mas sim, é tanta gente, né? Então tá, uma boa tarde aí. Grande abraço. Vamos seguindo. Você também, tudo de bom. Mas vamos lá, vou chamar o próximo aqui. Oi, Nelson. Fala, João. Tudo bom, cara? É, eu queria que me tirasse uma dúvidazinha aqui sobre a ASCII Altera. Uhum. É, eu posso pensar nela da seguinte forma. Dá para ver minha mão aqui, né? Uhum. Qual que é a outra que você quer falar? Qual delas? De ser mínima. Mas de 3, de 5, de 4? Que altera de quê? De 3? De 3. Aí eu pensaria que como... aqui as subdivisões, e aqui eu teria tempo, as que alteram aqui, e poderia ficar 1, 2, 3, e aqui o tempo. Pode ser? Não. Aqui, aí seria 1, 2, 3, e aqui o tempo ficaria 1, 2, e aqui altera aqui, 1, 2, 3, 1, 2, 3, e aqui o tempo. 1, 2. É, não daria. Não daria. Não, não, porque as que altas ela tem que ter tempos iguais entre elas. Da forma que você está fazendo, não ficam tempos iguais. Presta atenção, se você fizer assim, você está fazendo assim, faz aqui, ó. O tempo está aqui, né? Uhum. Aí o outro tempo está aqui, o outro tempo está aqui, aqui a alta está aqui. Como é que é o negócio? Você falou? Me fala de novo aí. Você falou, o tempo está onde? Aqui a alta está aqui. 1, 2, 3. E o tempo está... aqui altera aqui. Uhum. E aqui. Tá. E o tempo aqui. Aí o tempo aqui e aqui, né? O tempo aqui, aqui. Isso. Aqui e aqui. O que vai acontecer? Isso. Presta atenção. Se você tá usando esse dedo aqui também para contar? Sim, sim, sim. Tá. Então, quando você faz o tempo daqui para cá, tá fazendo um, passa por dois aqui e tem uma. Aqui só passa por um e volta. Não, então a distância tá dando. Teria que ter mais um. Ei, Nelson, presta atenção, ó. Aqui altera aqui, nesse dedo, e nesse. Entendi. E aqui o tempo. Entendeu? Aqui alta tem três notas, tem que ter mais um dedo aí. E a outra aqui, ó. Tá, então aqui, aqui e aqui. Então, dessa que é outra para essa, não tem ninguém no meio. Tá faltando um cara. Ah, sim. Tá faltando um cara. Não é assim que pensa. Desculpa, deixa eu te ensinar como é que pensa na que é outra. Forma mais fácil de você pensar na que é outra de ser mínima é você entender a subdivisão do tempo. A subdivisão do tempo de cada tempo. Eu tenho aqui o compasso, né? O compasso tem quatro tempos. 1, 2, 3, 4. Aí você pensa o seguinte... a subdivisão de cada tempo, você faz, subdivide em 3 cada tempo. Tá? Então vai ficar assim. 1, 2, 3, 4. Primeira coisa que você tem que ter isso, entender que aqui a outra, ela vem de uma subdivisão ternária do tempo, de cada tempo. Então a gente pode pensar, o que, que eu vou chamar mais? Vou fazer uma 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3, 4, 2. Vamos supor que é isso, tá? Pá, ou três sílabas, você pode fazer pá,
patati, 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 por exemplo. Então, você pensa aqui na subdivisão de 3. Quando você faz aqui a alta de ser mínima, o que que acontece? Você vai ter 3 notas no lugar de 2, né? Você teria 2 semínimas aqui, pá, pá. Ela viria pá, pá, pá e terminaria aqui, né? Uma nota aqui, outra aqui, terminaria aqui. Então, aqui eu teria 2 semínimas, uma que ia durar daqui até aqui, do primeiro tempo até o segundo, pá, e outra do segundo até o terceiro, pá, até o terceiro. Se você quiser fazer aqui a outra de semínima, depois eu vou te mostrar da outra também, da de semínima, você vai fazer assim, você vai tocar o primeiro das 3, aí vai ter que vai durar 1, 2, depois você vai tocar o terceiro dessa primeira aqui, que vai durar esse terceiro mais esse, ó, pá, tá, deixa eu ver aqui, tá, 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 então vai ser tá, tá, tá. Ó, você vai tocar o primeiro, o terceiro e o segundo. Primeiro, o terceiro e o segundo. Vou desenhar para você. Vou desenhar para você. Mais fácil. É, você vai ver que legal. Isso cara, quando você entende isso, facilita muito a vida. Olha o que eu fiz aqui, ó. Tá dando para enxergar? Isso aqui é o tempo. 1, 2, 3, 4. Eu subdividi cada um desses, cada tempo em 3, né? Tati, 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 tati. Tá? Para fazer aqui outra, aonde tem essas duas aqui, ó? Essas duas, essa começa aqui e termina aqui, né? Primeiro tempo inteiro. Essa aqui começa aqui e termina aqui, o segundo tempo inteiro. Para você substituir duas dessa por 3, você vai ter que tocar uma aqui e uma aqui. E elas vão ser exatamente do mesmo tamanho. Vai ser essa aqui, ó. Vai ser isso aqui, ó. Pá, pá, pá. Sacou? Saquei. Você vai tocar aqui. Então, se você faz pá, pá, ó, eu estou fazendo pá, ti, ti, pá, ti, ti, pá, ti, ti, pá, ti, ti. A semínima é pá, pá. Aqui a outra, eu vou pensar no tá, ti, ti, tá, ti, ti. E vou fazendo tá, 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 tá. Enquanto o tempo está aqui, ó. 1, 2, 3. Aqui a outra tá. Tá, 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 tá. Na subdivisão de 3, ó. Tati-ti, tati-ti, tati-ti. Vou pensar que eu vou fazer 3 sílabas para ficar diferente. Vou fazer. Tapa-ta. Tapa, não, tapa-ta já tem 2 iguais. É. Tate-ti, por exemplo. Tate-ti, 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 tate-ti. Essa aqui chama ta-te-ti. Essa aqui vai ser no ta-ti-te. Então vai ser ta-ti-te. Ta ti te ta ti te ta ti te, sacou? Eu estou fazendo o tá dessa aqui, tá te ti, né? O tá dessa aqui com ti daqui, com te aqui, ó, que é ta ti te, ta ti te. Então eu vou fazer tá, não falo ti, faço só o te, tá te, né? Ta ti te, ta ti, e aqui eu falo só o ti, então fica assim, tá te ti. Tá, te, ti. Tá, te, ti. Tá, pam, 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 pam. Isso dá aqui outra de semínima. Se você quiser fazer aqui outra de mínima, interessante também. Você toca essa aqui, aí você toca essa aqui, depois você toca a do meio. Quer ver? Você toca aqui, ó. A de mínima vai dar aqui, ó. Essa. Vou marcar melhor aqui. A de semínima é essa aqui. Ó. Semínima é essa aqui. Então, se você quiser fazer a de semínima, estou marcando aqui para você, tá?
Se você quiser fazer a de mínima, aí vai ser ti, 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 ta, ta, ti, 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 ta, ta. Isso. Vai ser a cada quatro. Você vai fazer assim, ó, essa aqui. Um, dois, três, quatro. Essa aqui. Tá. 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 E essa aqui, ó. Aqui vão dar três certinho. Olha que interessante. É isso aqui, ó. Se você quiser fazer três no lugar de quatro, você tem essas quatro aqui e vai querer tocar essas três, tá? Uhum. Aí você vai ter que tocar na primeira, na segunda do segundo grupo e na terceira do terceiro grupo. Com isso, cada uma delas vai valer quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, vai valer assim, ó. Tá, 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 tá. Se você continuar no ti, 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 ó. Tá, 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 tá. E essa aqui vira tá, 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 tá. Essa aqui, agora que eu vi aqui, a forma fácil de pensar é como você está de duas em duas. Você pode pensar, você está no tá, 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 subdivide disso em dois. Tá, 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 tá. Se você fizer assim, você tem que entender que aqui alto ela vem de uma subdivisão ternária de cada beat, de cada tempo. Ela sempre vem dali, aqui alto de três. Né? E aí você tem que achar exatamente onde ela vai estar para poder você ter exatamente o mesmo tamanho em cada uma delas. Dessa forma que você fez, ficou faltando uma. Seria o tempo, seria um, dois, três. Aqui vai, deixa eu ver como é que seria aqui o tempo. Porque aí seria um. O tempo seria aqui um, dois, mais uma. Tem que fazer isso, mais uma. Mais uma. Tem mais uma. Aí ficaria assim: um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, três, quatro. Um, é porque dois, eu... três, quatro. Aí você vai fazer aqui, ó, essas duas e essas duas. Vai ficar tá, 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 tá. Imagina que tem mais um dedo aqui, né? Tá. É, a sexta ficaria tá, aqui, tá, a sexta. Tá, tá. Mas aí não dá, porque vai voltar aqui e vai te enrolar. Tem que ser um, dois, ó. Porque cada tempo tem três. Então o tempo tá aqui. Um, dois, o tempo tá aqui e aqui. Um, dois, tá? E sim. O tempo estaria aqui e aqui. Aí você tem que ter mais uma aqui. Porque você vai fazer, ó, se fosse só tocar a subdivisão, e vamos supor que fosse de dois tempos o compasso, um, dois, um, dois, você teria tá, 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 né? Agora aqui a outra tá onde? De duas em duas. Tá, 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 tá. E o tempo tá? O tempo tá aqui. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. E aqui a outra. Tá, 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 tá. Falta só o dedo. Tem que ter o dedo a mais. A ideia dos dedos é boa, só que falta um. A gente pensa como se tivesse um dedo aqui para ajudar, né? Pensa na outra mão. Tá, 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 tá. E o tempo aqui, tá, tá. Como você está subdividindo o tempo de três em três, você pensa um, dois, três, dois, dois, três. Então, tá, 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 tá. É? Tá, tá, né? Isso. E aí aqui a outra, tá, aqui a outra, e aqui a outra vai estar de dois em dois. Tá, dois tá, em dois. Tá, tá, tá,
ta. Beleza? Deu para desenrolar mais ou menos, porque é difícil esse assunto. Tá bom. Obrigado, professor. Obrigado. Nada. Beleza, vamos lá. Fala, Nelson. Fala, Thiago. Tudo bom? Pô, a distorção tá mil aí. Já dá para sacar que a guitarra tá querendo. Só um minuto. Pronto. Botei o fone, tava lavando louça. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bom e você? Tranquilo, graças a Deus. Vamos lá. Eu tenho duas perguntinhas para te fazer e são coisas rápidas. Nenhuma Fala. Sobre o ukulele, não. Eu sei que eu encho tua paciência com o ukulele lá, já perguntei pro... O ukulele você fala com o João Gaspar, não é minha praia. Com o João Gaspar, já falei com ele também, feríssima, uma live que ele fez contigo aí, no... uma das que ele fez, né? É. E aí a gente conversou, ele mostrou lá, ficou, pô, show de bola, muito legal. Ele é ótimo. Mas vamos lá. É ótimo. Diga. Ele é muito bom. E aí, vamos lá, a parada é a seguinte, é muito mais uma questão mais técnica de instrumento. É, nessa quarentena, além do ukulele, eu comprei uma Telecaster, que eu já tinha vontade de comprar há muito tempo, e, enfim, sempre adiando, acabei comprando agora no, vamos dizer assim, que minha esposa me deu de Dia dos Namorados, né? E aí comprei, chegou e tal. Eu sempre tive vontade de ter a Telecaster, porque eu sempre gostei muito de blues, de tocar blues improvisado. Eu toquei em igreja há muito tempo, com os amigos e tal, e a gente sempre gostava de passar o som botando um blues, jogava um lá maior e a gente passava o som com tudo, jogava um lá, um ré, fazia um 4-5, 2-5-1, fazia aquela progressão de blues simples e tocava ali o que viesse na cabeça, o que viesse na mão, como era na igreja, o que Deus abençoasse, então a gente tocava ali numa boa só para fazer aquela passagem. E eu sempre ouvi dizer que Telecaster era muito bom, era um modelo de guitarra boa para blues e tal, que tinha uma sonoridade específica para isso por conta dos captadores. E tal. E eu comprei uma Tajima TW55, daquela série Woodstock, é uma série muito boa pelo preço que ela vale. Tem um valor de mercado assim, muito abaixo das grandes, vamos dizer assim, as guitarras mais caras e tal, mas ela tem um peso bom de guitarra, é uma guitarra até leve, com a madeira boa, mas tem uma sonoridade muito encorpada, né? O que eu testei, o que eu toquei em casa, até gostei bastante. Mas para o blues, né, voltando assim para a parte técnica, eu não sei se ela é realmente a mais indicada, ou se é para questão de estudo, ou se é uma questão de preferência realmente, de você ter. Porque eu tenho uma Strato, que já está toda frankensteinizada, com as. Já tem captador duplo na ponte, já botei um Fender. Um Fender que era de ponte, botei no braço, que está no meio, eu quero do braço. Ela já está toda mexida, mas está tá uma boa guitarra. E aí eu não sei o que você me diz em relação... Porque eu sempre tive vontade de ter uma Telecaster, de comprar. Eu já tive uma Les Paul, vendi, depois de 4-5 meses, porque não era muito a minha praia. E aí, isso já tem muito tempo também, mas aí agora eu comprei essa Tele. O que você me diz sobre a questão da sonoridade dela para o blues? Olha, eu gosto muito da Tele. E gosto muito da Tele para o blues. Essa minha guitarra aqui para blues, a guitarra, essa Nelson Faria, essa aqui para blues, sim, não é legal. Ela não, principalmente porque eu uso cordas muito pesadas, uso cordas 0,12. Eu vi uma vez você dizendo que usava 0,12. É, fica difícil até de fazer um bending, alguma coisa assim, é muito pesado. Uhum. É uma guitarra pesada. Agora, eu tenho uma Tele também, que é ótima, eu adoro minha Tele, e ela é... Eu já vi num programa seu você dizendo que comprou lá, né? Sim. É uma Fender, né? Uma Fender, mas ela tem captador... E só usa o captador do braço, né? Eu só uso o captador do braço, que é um captador, é um... Como ele chama? Meu captador do braço é um Seymour Duncan. E o da ponte... É um duplo? É um duplo. Um duplo. Você usa com as duas bobinas? Você não usa ele splitado, cortado, não, nada. Disso? Eu até tenho um split nela que foi colocado, mas eu não uso. Eu uso sempre o duplo mesmo. Para ter peso, né? Porque senão fica um som magro ali para mim. Eu gosto de ter um som mais gordo ali. Eu acho muito legal, cara. Apesar de que a Strato também é muito boa pro blues. Principalmente essa combinação, uhum, essa combinação do meio com braço. Que fica mais suave, né? Com a guitarra limpa,
Fica muito legal. Com a guitarra distorcida, você tem que jogar para trás, né? Para ponte. É, eu até tenho um pedal. Tem uns pedazinhos que eu comprei, tem um de Blues Drive, que ele é bem, daquele bem mais suave, né? Não chega a ser um overdrive tão pesado, ele é bem suavezinho. Para usar com a ponte fica legal, e também com essa combinação que você falou de braço com meio, que ele dá uma suavizada, principalmente para a base, né? Eu acho que o Steve Ray Vaughan usa muito isso, usava, né? Bastante nas músicas dele e tal. Beleza, eu vou... Sim. É, eu acho que você deve insistir na tele, cara, porque a tele é muito legal para blues. Muito legal. Agora, não basta só ter uma guitarra bacana. Você tem que entender as coisas que o blues precisa. Como que funciona. Uma pegada, um slap aqui na mão direita. Muita coisa você tem que tocar slapeando, não é com palheta. Uhum. É... A coisa do bending, da sonoridade. Você tem que tirar o som da guitarra, né? Ela não vem pronta, não. A guitarra não vem. Sim, é. Não, lógico que não. Aqui do cara, não. Não sai tocando. E vou, tocar... e vou sair tocando igual o Nelson Faria e o João Gaspar junto. É. Né? Vai juntar os dois, vai dar eu aqui com a... Com a guitarra nova na mão, é verdade. Agora, uma outra pergunta que eu tinha para te fazer, rapidinho para a gente poder encerrar também e dar chance para os outros falarem. Numa conversa que a gente teve aqui, porque eu já estou aqui, sei lá, umas 5 ou 6 vezes, eu sou um privilegiado de estar aqui com vocês nessa live, e eu peço para entrar, e eu sempre entro, e a gente sempre consegue conversar. Para mim é um prazer enorme. Uhum. Mas sobre a questão do acorde lídio, uma vez eu te perguntei, que eu falei, eu vi você fazendo, terminando uma música que era em dó, você terminando ela com um ré, com baixo em dó. Você falou, é o lídio. Eu falei, tá, beleza. Pô, fica lindo, fica bonito e tal. Que aí você me falou que era 1-3-5-7, aí depois ele juntava as tensões, né? Pegava a nona, a quarta aumentada e a sexta. Isso. Exatamente. Mais à frente, então. É o que eu estou fazendo aqui, nesse momento. Ó. Isso. E aí, quais seriam? Eu queria saber de. Fala. Isso. Eu queria saber das aplicações do acorde lídio, porque depois que eu ouvi isso de você, que era o lídio e usava assim e tal, toda música que eu estava tocando aqui, praticando um pouquinho em casa, pegando um pouquinho o violão, todas eu tentava jogar um lídio. Eu meio que formei o acorde, né? Na mão ali, na mão esquerda, uhum. E todas as vezes que eu ia terminar, finalizar, eu via se ficava legal. E para finalizar, realmente eu vi que fica bom. Mas sim. Existe alguma outra aplicação que a gente pode dar ao lídio? Existe. Uma música? Existe. Na verdade, todos os acordes de empréstimo modal de sétima maior, o lídio fica ótimo. Por exemplo, se eu tô em dó maior, vou fazer aqui na guitarra, se é guitarrista, eu vou fazer no violão, peraí. Não, eu não sou guitarrista, eu sou um curioso. É, se você tem dó maior. Se eu tô em dó maior. Isso. E a afinação tá... Ó, se eu tô em dó maior e me aparece um acorde de lá bemol, eu vou fazer lídio. Sempre. Que é um empréstimo. Se aparece um ré bemol, lídio. Sempre. Se aparece um mi bemol, lídio. Si bemol, lídio. Todo. Mas em escala de dó? No tom de dó maior, né? Eu tô no tom de dó maior e vamos supor que aparece um acorde de empréstimo modal. Você sabe o que é empréstimo modal ou não? Sim. Tá, então se aparecer um acorde de empréstimo modal, que é um acorde, para quem não sabe, é o acorde que vem de um tom paralelo. Vem de, se você está em dó maior, é um acorde que vem de dó menor, ou de dó frígio, ou de dó lídio, ou de dó mixolídio, de algum desses. Então, por exemplo, se eu estou em dó maior e a música tem um lá bemol, esse lá bemol ele vem de dó menor. A música está em dó maior e vem um acorde de dó menor. Sempre quando eu tenho esses acordes, eu boto lídio. Sim. Então, você vê que eu tô em dó maior. Vou fazer. Ré bemol lígio. Dó lígio. Eu coloco lídio em todas as situações de acorde de sétima maior que são empréstimo modal. Aí, ele serve como dominante? Não, não, não. Sempre com um acorde. Normalmente é subdominante. Normalmente é subdominante. Normalmente subdominante. Ah, tá. Beleza, porque eu sei que do ré bemol a gente consegue jogar de volta pro dó. Né? Você sim. Consegue fazer ali uma. Mas esse ré bemol. Mas o ré bemol lead ele vai virar bi bemol, né? Ele vai ter um. Não, não, não. Ele é um.
Ele é um ré bemol mesmo, com sétima maior. Ó quem tá aí, ó, quem chegou agora, João Gaspar. Ó. A gente acabou de falar... Não, aqui. Ele já botou até um recado aqui falando do Telecaster. Ah, é? Telecaster lançado em 52, até hoje mantém. Guitarra muito confiável, ótimos timbres. Que você não viu na minha mão ainda, na minha mão dá uma quebrada. Mas, ó, o acorde de ré bemol sétima maior, que eu vou fazer ele lídio aqui, ele tem função subdominante. É como se fosse um como se fosse um Fá menor, resolvendo em Dó maior. Dó menor, Dó menor. Tá. É. Todo acorde maior, sétima maior de empréstimo modal, pode tocar lídio com certeza que dá certo. Beleza. Só tem que cuidar da melodia. Sempre se você tiver a melodia na quinta justa, aí coreiro, aí tem que cuidar. Se a melodia estiver aqui, né? Tiver na quinta, aí não vai ficar legal. Mas é isso. Ah, beleza, aí. Então. Tá tranquilo, Nelson. Valeu. Obrigado pela dica aí. Vou continuar praticando aqui. Um abraço pra você, um abraço pro João aí. Valeu. Pra toda a galera. Até mais. Tchau, tchau. Opa. Opa, tudo bom? Opa, tudo bom? Matheus é teu nome, né, Matheus? Isso, Matheus. Você tá onde você tá falando? Tô em Brasília. Oba. Distrito Federal. Oba. Bacana. Então... É, Nelson, além de guitarrista, né, como dá para ver aqui em cima, eu sou compositor. Uhum. Assim, sou muito fã assim, do trabalho do João Bosco, do Ivan Lins. E assim, esses caras eram os caras que compunham músicas com sofisticação, né? Mas que ainda assim a gente vê que eles tiveram um alcance na mídia, um alcance, assim, de no mainstream, né, como nós podemos dizer. Assim como outros também, como o Djavan, enfim, o próprio Tom Jobim, né, que foi um cara super sofisticado e que chegou, né, no mainstream. E eu queria saber a sua visão, assim, você que é um cara que rodou, né, eu sei que você já tocou com o João Bosco, você tocou também com o Ivan, né, inclusive estava vendo dia desse um vídeo no YouTube que eu achei, que era você, acho que era só você de guitarra e uma banda enorme, assim, tinha o Nico, tava tocando baixo, tinha um pianista que era, acho que era cubano, um negócio Gonzalo assim. Balcaba. Isso mesmo. Então, queria dizer que você vê sobre essa música, se você acha que ainda existe a possibilidade de uma música assim mais rebuscada, em questão harmônica, inclusive melódica, chegar ao mainstream hoje em dia, você, qual a sua opinião sobre isso? Eu acho que essa coisa do mainstream ela está mudando. Está mudando muito. Hoje em dia o mercado é muito mais pulverizado. Eu acho assim, se você faz uma composição que é mais sofisticada, você hoje em dia tem condição de encontrar o público para essa tua música no mundo inteiro. Isso aqui é o grande lance de hoje em dia. Porque naquela época que o João Bosco e o Ivan Lins foram mainstream aqui no Brasil, eles foram ao Brasil, mas eles ficaram restritos ao Brasil e saíram fora do Brasil como se fosse era considerado jazz, Brazilian jazz, o jazz brasileiro, né? Aí os festivais e tal, e aí o Djavan também saiu um pouco, mas assim... se você pegar lá naquela época mesmo que eles eram mainstream mesmo, que eu peguei assim essa fase do João Bosco, do Ivan Lins, tal, viajei com eles para fora demais, mas já uma época mais aqui que eles não estavam tão no mainstream mais. Mas quando eles estavam lá atrás do mainstream, era uma coisa mais localizada aqui no Brasil. Hoje eu acho que é muito mais pulverizado. A questão da internet é uma realidade que não existia naquela época. E que você pode, fazendo a tua música sofisticada do jeito que você quiser fazer, você pode encontrar um público gigantesco, tão grande quanto o público do mainstream, só que vai estar espalhado no mundo inteiro e é diferente a forma de você se relacionar com ele, né? Não vai ser através de rádio, de novela, de não sei o quê, você vai se relacionar através da internet. Mas você tem como encontrar essas pessoas no mundo inteiro, fazer um público muito grande. Hoje em dia, a gente está numa fase muito boa para quem quer fazer a música que lhe fala ao coração. Você pode fazer a música que você quiser, que você vai encontrar a plateia para ela. E bom, né? Hoje a gente tem essa oportunidade, né? Você vai ter que saber usar essa ferramenta. É verdade.
Eu não estou trabalhando com isso agora, né? Mas aproveitei esse tempo de quarentena exatamente para me especializar. Aproveitei que a minha esposa é designer, já estou trabalhando projetos para já quando... Eu acredito que, inclusive, a quarentena ela pode ser uma virada para muita gente, né? Com certeza. Eu acredito que quando nós voltarmos da quarentena, muita gente vai ter... O mundo vai estar diferente, né? E muita gente, eu vejo que está se especializando, está utilizando esse tempo para se preparar para voltar de uma maneira diferente mesmo. Totalmente. Eu concordo com você. Então, Nelson, uma honra, cara, estar aqui com você. Sou muito fã do seu trabalho. Eu que fui o cara, inclusive, que disse que quero tatuar a capa do Vento Bravo, que eu acho linda aquela arte. Acho maravilhosa aquela arte. Eu sou muito fã do trabalho de vocês, muito fã do Nico também. Sou fã demais dele, cara. Então, muito uma honra estar aqui falando contigo. Obrigado mesmo, cara. Fico feliz. É isso aí. Tudo de bom. Boa sorte com o seu trabalho, com a sua música, cara. Obrigado. Vou chamar outro aqui agora. Abraço. Okay. Abraço.